Você já parou para pensar como o transporte público coletivo é importante para a mobilidade urbana? Todos os dias, ônibus, metrôs e trens urbanos transportam cerca de 50 milhões de pessoas, assegurando o direito de ir e vir, fundamental para a economia do país e para o bem-estar dos brasileiros. O transporte público por ônibus é o principal meio de deslocamento utilizado pela população, respondendo por 86% de toda a demanda por transporte coletivo. São 3.313 cidades brasileiras atendidas por sistemas organizados de ônibus, um serviço essencial, gerido pelo poder público e prestado por quase 1.800 empresas privadas concessionárias, que operam uma frota de 107 mil veículos e geram quase 500.000 de empregos diretos. Apesar de sua importância, o transporte público por ônibus enfrenta há vários anos uma profunda crise. Resultado de uma dura realidade. Ao contrário de outros países, o Brasil privilegia o transporte individual ao invés do coletivo. Vejamos. O diesel, insumo que responde sozinho por cerca de um quarto do custo do transporte por ônibus, subiu 250% acima da inflação nos últimos 19 anos. No transporte individual, movido a gasolina, o reajuste do combustível foi apenas de 56,4% acima da inflação. Benefícios tarifários concedidos a idosos e estudantes oneram em 17% o custo da operação dos ônibus. Um em cada cinco passageiros tem direito a esse benefício, que é normalmente coberto por quem paga a passagem. Nos táxis e nos transportes sob demanda por aplicativos, não existem gratuidades. Nas últimas décadas, o transporte público passou a enfrentar o desafio crescente dos congestionamentos. As políticas de incentivo à aquisição de carros e motos multiplicaram o número de veículos nas ruas e criaram um nó na mobilidade. Onde antes havia um ônibus levando 48 pessoas, passou a haver 40 carros levando o mesmo número de pessoas em média. 40 carros que ocupam um espaço 17 vezes maior que o ônibus. Mas as ruas são as mesmas. Com o trânsito quase parado, a velocidade média dos ônibus caiu de 25 km por hora para 15 km por hora em 15 anos. Somente com faixas exclusivas, corredores para ônibus e sistemas BRT, o transporte coletivo consegue fugir do congestionamento. Mas essas obras de prioridade ainda são exceção e existem em pouquíssimas cidades brasileiras. A queda de regularidade e qualidade do serviço tem levado os passageiros a trocar o ônibus por outras alternativas. Nos últimos 24 anos, o número de pessoas transportadas caiu pela metade. O custo também impacta nessa conta. Diferentemente de outros países, no Brasil, o transporte público quase não conta com subsídios do poder público. Com raras exceções, todos os custos são cobertos pela tarifa que recai sobre os passageiros pagantes. Com custos crescentes e menos passageiros para dividir a conta, o preço da tarifa sobe. Assim, mais passageiros abandonam o transporte público. Parte desse público passou a andar a pé e outra migrou para o transporte individual. São mais carros nas ruas, mais motos, mais congestionamentos e acidentes. O sonho do carro vira pesadelo e o que parecia ser solução torna-se um problema ainda maior. Nesse cenário, surge o transporte sob demanda por aplicativos de celular. O Uber, o primeiro e mais conhecido serviço, surgiu em 2008. Seu principal concorrente aqui é uma empresa brasileira, a 99. A empresa foi adquirida em 2018 pela chinesa Didi Chuxing, por US$ 1 bilhão. Também estão disponíveis serviços como o Cabify e o Lady Drive. E outros podem surgir. Aos poucos, o transporte por aplicativo está perdendo a característica individual. Tem surgido propostas de oferta de serviços compartilhados a preços mais baixos. São mais opções para os clientes, aparentemente, uma competição saudável. Só que não. O transporte compartilhado remunerado tem situação privilegiada em relação ao transporte coletivo regular.
criando uma competição desigual. As redes de transporte coletivo urbano são consideradas um serviço público essencial, o que significa que devem garantir três compromissos. Em primeiro lugar, a prestação de um serviço universal que atenda grande parte do território urbano e sua população. O transporte compartilhado realizado por táxi ou por aplicativo não tem essa obrigação. Segundo, o transporte coletivo deve ser oferecido a preços módicos que sejam acessíveis a todas as classes sociais. O transporte por aplicativo, individual ou compartilhado, segue leis de mercado e tem tarifas que aumentam quando cresce a demanda. Terceiro, o transporte coletivo deve ser ofertado de forma contínua, mesmo nos horários de baixa demanda. Ele tem rotas e frequências definidas pelo poder público. Para cumprir esses compromissos, as redes de transporte público incorporam mecanismos onde os serviços superavitários cobrem os deficitários. Muitos adotam a tarifa única, onde todos os deslocamentos pagam o mesmo preço. Já no transporte compartilhado pago, não existem linhas deficitárias. Os serviços podem se concentrar nas rotas e áreas mais lucrativas e o prestador do serviço ganha sempre. Só que determinadas áreas e horários ficam desatendidas por esse tipo de serviço. E com um agravante, sendo individual ou compartilhado, o transporte sob demanda por aplicativo coloca mais carros nas ruas e agrava ainda mais os congestionamentos. Para equilibrar essas condições desiguais e evitar uma concorrência predatória que ameaça o equilíbrio econômico-financeiro das redes de transporte público, é necessária uma boa regulamentação. Com a aprovação do PL 5.587 de 2016, a Lei de Mobilidade Urbana passa a considerar o transporte remunerado privado individual de passageiros solicitado por aplicativos que inclui as viagens compartilhadas. Os municípios e o Distrito Federal ganham a atribuição de regulamentar e fiscalizar essa atividade, além de cobrar tributos pela prestação do serviço. Isso é muito positivo. A regulamentação também determina que essa atividade deve observar a eficiência, eficácia, segurança e efetividade do serviço. Os prestadores de serviço de transporte individual privado deverão contratar seguro de acidentes pessoais a passageiros, APP, além do seguro obrigatório, DPVAT, e estarem inscritos como contribuintes individuais no INSS. Haverá um limite de idade para os veículos. Os motoristas deverão portar CNH na categoria B ou superior, que contenha a informação de que exercem atividade remunerada, e apresentar certidão de antecedentes criminais. O não cumprimento da regulamentação caracterizará o serviço como transporte ilegal de passageiros. O transporte coletivo está sujeito a uma regulamentação específica e precisa garantir a universalidade, a modicidade e a continuidade na prestação do serviço. Além disso, é obrigado a incorporar mecanismos como a cobertura das gratuidades e os subsídios cruzados, onde serviços deficitários são compensados por serviços superavitários. Isso impede que as redes de transporte público atuem em igualdade de condições no mercado aberto, de livre competição. Para ser justa, a operação de serviços compartilhados de transporte sob demanda deve ser feita mediante concessão do poder público e seguir a mesma regulamentação aplicada aos contratos de concessão já existentes da rede pública. O ideal, em termos de planejamento urbano, é que o transporte compartilhado por aplicativo seja incorporado à rede de transporte das cidades e seja focado no atendimento de novos passageiros que não sejam usuários da rede existente. Esse tipo de serviço também é perfeito para atuar nas áreas onde o transporte coletivo é deficitário ou para atender pontas de linhas, linhas alimentadoras de baixa demanda, transportes noturnos e de finais de semana. O transporte sob demanda por aplicativo pode ser um excelente complemento da rede atual, levando passageiros até o serviço coletivo mais próximo e dele até o destino final, preferencialmente de forma integrada. Qualquer aumento de oferta deve estar relacionado ao aumento de demanda para não desequilibrar o sistema. É recomendável que as condições específicas para operação de transporte sob demanda compartilhado sejam incluídas na regulamentação local dos serviços sob demanda por aplicativos.
existe espaço para todos, desde que as características do transporte público sejam observadas na regulamentação dos demais serviços, de modo a garantir a continuidade da prestação desse serviço público fundamental, um direito social assegurado na Constituição. Lembre-se, não existe solução definitiva para a mobilidade que não seja pública e coletiva. Por isso, precisamos defender o nosso transporte público. Ele é um direito seu, meu, de toda a sociedade.